E aí, pessoal, suave, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é um vídeo bem objetivo. Vou ensinar vocês a como pegar dinheiro aqui no PKXD. Você pode ficar rico, milionário, é só você ter bastante calma, né? E ter um pouquinho de tempo, você vai conseguir seu dinheiro fácil e rápido aqui no PKXD. Vou ensinar pra vocês, vamos lá. Vou clicar aqui em jogar, vou esperar abrir. Enquanto isso, vai deixando aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E passa também no canal anúncio. Beleza, anúncio, beleza, tudo bem, anúncio. Tamo junto, anúncio. Não se esquece também de passar nas redes sociais, que é o Instagram e o TikTok. Os dois é underline, Natanas underline, então passa lá. Agora, vamos lá, espero o PKXD abrir, né, vamos lá. Abre logo, menino. Tá, galera, acabei de entrar na cidade. Essa minha casa, vocês podem ver que ainda não tá decorado, por quê? Porque eu esperei esse vídeo pra gente poder farmar dinheiros juntos. Primeira coisa que você vai fazer é vir aqui no centro. É só você clicar naquele botão ali, ó. Mas, como eu já tô próximo aqui, eu vou vir andando mesmo. Ó, existem duas maneiras de ficar rico. Primeiro é você comprando moedas que você vai ter que tirar do seu bolso, ou é trabalhando. A forma de trabalhar é muito fácil e você consegue farmar muito dinheiro rápido, entenderam? Então é muito fácil, eu vou até dançar assim, é muito, muito fácil e você consegue farmar dinheiro rápido pra você poder fazer sua casa, suas coisas, sua decoração do jeito que você quer, muito rápido mesmo. Vou ensinar vocês como é que eu posso falar? É um life hack, assim, vou ensinar vocês um hackzinho pra vocês serem mais rápidos, tá? Preciso parar de dançar. Ó, vamos começar aqui, ó. Tá, galera, tô aqui na Cabana do Sul, que é muito fácil. Você vem aqui, ó, clica aqui e quer começar. Ele vai pedir vocês pegarem 20 abacaxis, 10 dessa frutinha aí, que eu não sei o nome, e 15 melancias. A gente vai começar. Ó, vamos começar pelo mais perto. Aqui, ó, já tem melancia aqui, ó. A gente faz assim, ó. Pega todas as melancias. E, galera, agora você vai estar concorrendo também com as outras pessoas. Então, essas outras pessoas, elas podem pegar antes de você. Então, você tem que ser bem rápido. Ó, a gente pega dessa árvore também. Os locais são aqui e lá na areia. Mas eu recomendo vocês primeiro pegar aqui, que é mais perto do que ir lá na areia. Porque lá, se você for pra lá na areia e depois voltar pra cá, você vai perder tempo, entendeu? Então você vem aqui, pega tudo, simples. Ó, eu já lotei dessa frutinha. Vou pegar aqui a melancia, ó, ó, ó. E agora os abacaxis só ficam lá na areia. Então você deixa por último, que é o canto mais longe. Ó, já tem ali, vou chegar, vou completar minha missão, vou pegar meu dinheiro e vou poder fazer o que eu quiser, ó. Pega uma aqui, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí tem mais ali na frente. Vou completar, ó, vai completar 20, ó. Pá, pá, pá. Onde é que tem mais? Tem mais lá do outro lado. A gente ainda tem muito tempo, ó, é muito fácil. Eu só vim, peguei aqui e pronto. Só é agora ir lá na máquina de suquinhos, ó. Vamos lá, na máquina de sucos. Ó, cheguei. Tô chegando, hein? Tô chegando, hein? Cheguei. Pronto. Agora que você já conseguiu terminar a sua missão, é só vir aqui, ó, coletar bônus. Vocês vão ter 5 bônus diários, ou seja, é só você vir aqui fazer isso 5 vezes e assim, quando você for pegar o dinheiro, você pode escolher recompensa comum, recompensa bônus. Sempre pegar bônus. A bônus é a que mais vale dinheiro. Ó, vem aqui em coletar, espera passar o vídeo, vai passar o vídeo. Coisa rápida, não vai nem demorar. Se você fizer isso durante todos os dias, em menos de uma semana você já vai ter seu dinheiro pra você comprar sua casa de 3, 4 andares. Muito simples. É só esperar passar o anúncio. Ó, o anúncio tá quase terminando. Ó, falta muito pouco. É uma coisa muito, muito fácil, galera. É muito simples. E também tem como vocês botarem dinheiro, né? Mas é meio chato você pedir dinheiro pro seu pai e tal, pra poder jogar um joguinho de celular. É uma coisa meio chata, né? Então, não custa nada você vir aqui, ó. Pronto. Resgatei 525 moedas. Já dá pra decorar a casa. Já dá pra praticamente decorar a casa. Pronto. Agora a gente vai lá na pizzaria. Ó, aqui do lado da escola. Peraí, tá aparecendo um sinal de Wi-Fi, mas meu Wi-Fi tá tranquilo. Não sei porquê. Deve ser algum erro do jogo. Você entra aqui, ó, nessa aeronave. E você vai clicar aqui, ó, na pizza, ó, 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 ó. Você vai escolher... Você clicou na pizza? Você vai escolher o seu pacote de 3 pizzas,
com 62 segundos. Você vai começar, ó, pronto. Agora, esse aqui, o tempo é um pouquinho mais curto, porque você tem que ir nos cantos mais longes. Então, você tem que correr, correr mesmo. E a barraca de suco dá mais dinheiro do que a pizza. Então, peraí, assim, assim, assim. Então, se você quiser, é muito melhor. É só vir aqui na pessoa, entregou. Simples. Agora vamos na outra. Se você gastar o bônus na pizzaria, vai ser uma coisa meio desnecessária. Porque dá mais dinheiro na barraca de suco do que na pizzaria. Ó, a gente vai ali na menininha ali, ó. Ó, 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 ó. Cheguei, toma. Agora tem a outra, ó. Vamos lá na outra. Vamos lá, rapidão. Ó, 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 ó. Pronto, ó, entreguei. E é isso aí, ó. Posso escolher entre 120 ou 180. Eu vou escolher 120, porque, galera, não vale a pena ver o vídeo. Pronto. Agora eu vou mostrar pra vocês que é muito simples. Eu vou na barraca do suco agora e vou fazer mais 5 vezes. Vou mostrar pra vocês como foi uma coisa muito rápida quando eu terminar, beleza? Vamos lá. Então é isso, galera, eu acho que eu não fiquei nem 10 minutos jogando e eu já quase multipliquei meu dinheiro, lembrando que no começo do vídeo eu tava com 3 mil e agora eu já tô com quase 6 mil, ou seja, praticamente multipliquei todo meu dinheiro aqui no jogo. É um método mais fácil. Se você tirar 10, 15 minutos de todos os seus dias, em menos de uma semana você já vai poder estar comprando suas coisas, sua casa, sua decoração. Ou você opta pelo método mais fácil, que é comprar um pacote. Se vocês também quiserem que eu faça um vídeo ensinando a como comprar o pacote aqui no PKXD, eu posso fazer um vídeo também ensinando vocês como fazer isso direitinho. Mas esse vídeo ficando por aqui, é sério, galera. É só vocês ficarem 10 minutinhos, vocês vão conseguir. E também eu percebi outra coisa. No minigame da pizza, quanto mais rápido você for, mais dinheiro ele vai te dar. E nesse minigame do suco, quanto mais frutas você levar, mais dinheiro ele vai dar. Também, só de você ficar online no jogo, entre 5 a 10 minutos, ele te dá 20 reais. Ou seja, já ajuda muito. É isso aí, galera. Não se esquece de deixar o like se eu te ajudei. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E se eu descobrir algum método ainda mais eficaz, algum jeito de ser mais rápido, eu refaço esse vídeo aqui no canal. É isso. Um beijo para as meninas. Um abraço para os meninos. Eu acabei de ganhar 20 reais. Não se esquece de passar o canal para os amigos. Compartilhar o canal para os amigos. Ativar o sininho das notificações e segue também, tanto no Instagram, tanto no TikTok, _Nathanas_. É isso, um beijo para as meninas, um abraço para os meninos, ou um beijo para os meninos, um abraço para as meninas e falou, tchau galera!